Oi, gente! Então, mais um vídeo de maquiagem, mais um tutorial de uma maquiagem super linda. Então, nesse vídeo eu vou ensinar vocês como adicionar um pouquinho de sombra rosa e que ela fique de uma maneira bem discreta. Ela tá bem ali no centro do olho, bem discretamente mesmo, só pra dar um toquezinho de cor na maquiagem. Então, vamos ver esse tutorial? Bom, eu vou começar preenchendo as minhas sobrancelhas com esse Duo da e.l.f., que é um gel e uma sombra. Então eu começo com o gel e eu vou preenchendo as minhas sobrancelhas. Depois eu vou passar esse gel para as sobrancelhas da Candice Berenice para manter minha sobrancelha no lugar. Depois, com esse pincelzinho de cerdas sintéticas, eu vou pegar esse duo de corretivos da Kryolan e com a cor mais clara, eu vou contornar minha sobrancelha para deixar ela bem perfeita e também para iluminar abaixo dela. Isso pode ser feito com qualquer corretivo, e daí já aproveita e passa em toda a sua pálpebra móvel. Depois é só dar uma esfumadinha com uma esponjinha. Depois eu passei esse NYX Proof It, que é um primer para sombras, que torna a sombra à prova d'água. Aumenta bastante realmente a fixação da sombra. Depois disso eu coloquei o micropor para facilitar o esfumado, deixando aquele gatinho bem bonito no final. E também para ficar mais fácil depois, na hora de passar o corretivo, não fazer tanta sujeira. Então eu vou começar com esse, é um pó facial, Refill, da Natura. Ele é mais escuro que a minha pele, normalmente eu uso para fazer contorno, e dessa vez eu usei ele no olho para começar a fazer o esfumado, com um pincel bem fofinho de cerdas naturais. Depois eu já peguei essa paleta, que é a The Blushed Nudes, que tem tons muito parecidos com a Naked 3, só que é muito mais barata, então pra quem tá começando vale muito a pena. Então eu peguei o pincel fofinho e com esse tom de marrom eu comecei a esfumar o meu canto externo. Percebam que eu tô deixando ele um esfumado bem no canto externo mesmo, é um esfumado bem externo. Depois eu peguei esse tom, que é um vinho escuro, e comecei a escurecer a maquiagem, mantendo no canto externo esse esfumado.
Podem perceber que eu tô dando toques bem levinhos para não marcar a maquiagem. Depois eu peguei aquele outro marrom e dei mais uma esfumadinha ali. Aquele marrom, ele é um pouquinho puxando pro rosado, porque essa paleta ela é toda mais rosada, com tons de roxo, de vinho, né? Depois eu peguei esse tom de rosa e eu espirrei esse Mist and Set da Elf, mas pode ser água termal, pode ser água normal e pode ser até babinha, que já serve para ajudar na fixação da sombra e deixar a cor mais intensa. E daí eu passei ali no centro do olho, dando uma leve misturadinha com o esfumado. Então eu tô usando rosa, tô intensificando a cor, mas também de uma maneira bem discreta. Olha o barulho de helicóptero. Depois se dá mais uma esfumadinha, para que as cores se misturem e virem um degradê. E daí eu peguei esse tom ali, que é um perolado, cremezinho, puxando pro rosa. Espirrei o Mist and Set também. E passei no canto interno do olho para ficar bem iluminado. Depois eu só peguei o pincel que eu usei, o rosa, e misturei as duas cores para fazer o degradê. E dei mais uma esfumadinha com o marrom rosado. Bom, depois disso eu peguei aquele branco ali, que é o iluminador da paleta, e passei abaixo da minha sobrancelha. Depois, uma esfumadinha com um pincel mais fofinho. E um pouquinho também no canto interno para iluminar ainda mais. Depois disso eu peguei esse delineador líquido da Revlon. E vou fazer um delineado gatinho para combinar com o puxado ali que o micropor deixa. Bom, depois eu peguei esse lápis preto da NYX e passei por cima do delineador, tentando chegar bem perto da raiz dos cílios. Depois eu tirei o micropor. Ficou aquele gatinho maravilhoso, que eu amo. Levanta muito o olhar, eu adoro. Depois eu peguei esse lápis da NYX, passei na minha linha dos cílios inferiores, na raiz dos cílios inferiores. E com o vinho escuro, eu esfumei essa linha para combinar com o resto da maquiagem.
Depois peguei esse rímel da Elf, que é maravilhoso também. E passei nos meus cílios superiores e inferiores. Podem perceber que eu passo muitas camadas, que deixa os cílios bem curvados e compridinhos. Depois eu passei o lápis preto da NYX na minha linha d'água. Pra deixar a maquiagem um pouquinho mais intensa, um pouquinho mais dramática. Bom, como eu já havia passado base, que eu usei a Dream Matte Mousse da Maybelline, eu parti pro corretivo, que é o Matte Master da Maybelline também. Eu passei então nas minhas olheiras e quando eu vou espalhar, eu faço um triângulo já para aproveitar fazer a correção e iluminação dessa área. Por isso também eu já passei um pouquinho na ponta do nariz, acima do nariz, na testa, em volta da boca e no queixo. E também algumas manchinhas que ficam pelo caminho. Depois disso eu peguei esse pincel de base para esfumar o corretivo, deixar ele um pouco mais misturado com a base também. Depois eu usei esse pó da Maybelline, que agora eu não sei falar o nome, mas é por alguma coisa. Ele é ótimo, eu adoro, deixa a pele bem sequinha. É da linha pra peles oleosas mesmo. Em alguns lugares que eu coloquei o dedo, ou que eu achei que o corretivo não ficou muito bem espalhado, eu dei uma esfumadinha com a esponjinha e com o pincel. Bom, feito isso, eu peguei essa paleta de contorno da Elf, que eu também tô amando os produtos da Elf ultimamente. E eu comecei a fazer o contorno, primeiro ali nas maçãs, com um pincel de blush. Peguei o tom mais escuro e fiz essa linha. E depois, com o tom um pouquinho mais claro de marrom, dei uma esfumada. Depois, em volta do nariz, nas laterais do nariz, né? Pra dar aquela afinadinha. E depois, o tom, que é um pó um pouquinho mais claro que o tom da minha pele, eu fiz a parte de iluminação e o iluminador para dar aquele toque final. Peguei esse pincel limpo, bem gordo, bem grosso, para dar uma esfumada geral em tudo. Depois, com esse outro pincel de blush, eu peguei esse blush da Wet n Wild, que é um blush com um tom de coral e um iluminador, e passei nas maçãs. Esse batom aí é da Maybelline, na cor 406. Muito lindo, um tom de vinho. Eu comecei com um pincel para fazer o contorno, como eu não tenho lápis de boca dessa cor, até porque eu não sou muito fã de lápis de boca. E depois eu passei o batom mesmo por cima. E na parte do lábio superior a mesma coisa. Primeiro com o pincel e depois o batom para intensificar a cor. Bom, se você, como eu, é muito perfeccionista, você aproveita e passa um pouquinho de corretivo em volta do lábio para deixar o batom perfeito. Só para constar que quem apareceu ali no vídeo era o meu pai querendo me trazer comida no meio da maquiagem. Depois eu comi, ficou bem gostoso.
Depois eu peguei uma esponjinha e dei uma esfumada. E por último eu espirrei o Mist and Set da Elf e deixei secar. E é isso, o tutorial de hoje está pronto, a maquiagem está pronta, um pouquinho de rosa. Não esqueça de se inscrever no canal e curtir esse vídeo. Beijos!